Oi, minha gente, e aí, tudo certo com vocês, hein? Espero que estejam todos muito, muito, muito bem. Hoje eu trago pra vocês a caixa da Avon da campanha 18. Se você gosta desse tipo de vídeo, é só continuar, tá bom? E olha só, aqui tá a nota. Pela nota não teve falta, não veio aquele papelzinho que vem aqui sempre informando as reuniões dessa vez. E essa daqui é a caixa, olha só. Tá até aqui um pouco de papel de conferência, ó. Tá vendo aqui? Vamos lá abrir. Essa caixa chegou para mim, eu acho que tem mais ou menos uns 2 dias, gente, mas não deu tempo de gravar ainda para vocês, certo? Só deu tempo agora, hoje é domingo. Ontem eu até pensei em gravar, mas eu tava muito cansado, porque ontem eu fui resolver uns problemas da faculdade, né, uns trâmites, e aí fiquei bem cansado, porque também a faculdade não é aqui onde eu moro. Essa cidade é em outra, então eu tive que viajar e aí cheguei à noite. Já usei a tesourinha verde, botei ela aqui do lado. Um pouco da folha de conferência veio grudada aqui, ó. Aí eu tive que cortar. E essa daqui é a visão da caixa. Eu vou abrir direito aqui, porque olha aí, já balancei aqui o bicho de iluminar. Ó, veio a folhinha de conferência toda rasgada. Vou começar com isso daqui, que é uma tigela cerâmica, frutas. No final eu abro bem direitinho e mostro pra vocês, tá certo? Olha só o tamanho, são 500 ml. Veio mais uma tigela cerâmica, frutas. Vou colocando aqui. Veio um pó mate real, pó compacto facial. É o refil de 7 gramas, esse daqui é na cor bege médio. Veio uma escova desembaraçadora. Tava barato lá no site. O material dela não é tão resistente quanto como era aquela outra. Lembra que tinha uma tesoura, olha? Desculpa aí, gente. Uma escova rosa. Aquela escova rosa tem um material bem melhor. Olha aí. Veio essa garrafa do Olaf, né, da Frozen. Ela brilha no escuro. Olha, tem até a validade, gente, a garrafa. Ó, vocês estão vendo aqui, ó, validade 18 de janeiro de 2041. Será que nós vamos estar vivos aí até lá? Misericórdia. Bem bonita essa garrafa. Aí vieram 3 desse creme depilatório pro corpo de 125 gramas. Tava na promoção se levasse 3, e aí resolvi pegar. E tiro minha barba com esse creme aqui. Gosto bastante. Deu esse porta-controle. Eu vou abrir, no final eu mostro bem direitinho pra vocês, tá bom? Vou botar aqui. Veio esse aromatizante de ambiente de 150 ml, flor de limão. Espero que seja bem cheiroso. Na revista estava bem cheiroso, eu resolvi pegar para ver se é bom mesmo. E veio esse shampoo controle de queda, prolonga a vida dos fios em 99% de 300 ml, com a embalagem nova, né, da Advanced Techniques, ó. De produtinho foi isso. E agora veio aqui a Avon e você da campanha 20. A moda e casa da campanha 20 também. E a cosméticos da campanha 20. E olha só, terminou. Agora eu vou abrir o que eu falei que ia abrir pra vocês, tá bom? Olha só, voltei. Coisa rápida. Vamos abrir aqui a tigela. Tigela cerâmica. É aquela de limão siciliano. Olha aí, muito bonita. Material muito bom. É o mesmo material do prato. Minha mãe que pediu. Olha, aqui vem escrito Avon aqui embaixo. É mais pra caldo, sopa, essas coisas, ó. Bem bonita, né? Deixa eu ver se a outra é igual. Eu não lembro se eu peguei igual, acho que sim, só deve ter uma estampa. Essa daqui já veio com proteção, ó.
e a outra não veio. É a mesma coisa, ó. Igual. Então, essas aqui foram as tigelas. Esse daqui é o porta-controle. Pra abrir aqui com vocês, já veio aberto, ó. Ele é assim. Material mais ou menos, ó. Não é tão resistente. E aí aqui você coloca os controles, tá vendo? É bom para deixar organizado aqui. Às vezes eu perco controle, demoro a achar esse controle. Aí com isso daqui, né, gente? Fica até mais fácil. Bota todos os controles aqui. Aí você já sabe onde é que tá. E olha só, foi isso. Não foi tanta coisa. Agradeço a sua visualização. Aguardo vocês na próxima abertura de caixa, né, da próxima campanha. E também nos vídeos que eu vou postar do Outlet, das ofertas da internet aí. E vários outros vídeos da nova campanha, viu? Muito obrigado por assistir. Até mais e deixe meu like, viu? Valeu, gente. Tchau, tchau.